Oi, gente, tudo bem? Eu tô aqui de volta hoje para mais um vídeo. E no vídeo de hoje eu trago para vocês a resenha dessa linha do Oribe, que é a linha Brilliance e Shine. Ela é uma linha que ela promete dar luminosidade, sedosidade, dar muito brilho e fortalecer os fios. Essa linha possui aminoácidos da seda, proteínas de pérolas e extrato de ambar. Com esses princípios ativos, ela garante luminosidade, elasticidade, fortalecimento e cuidado intensivo dos fios, tá? Outros vídeos que eu fiz do Oribe, falo para vocês um pouco da história da marca, né? Um pouco da história do fundador da marca, que é o Oribe, que ele era cubano, ele se naturalizou americano, ele era assim o cabeleireiro das estrelas mesmo, tá? De pessoas muito famosas como Jennifer Lopez, Naomi Campbell, várias estrelas famosas, né? Com isso, ele criou a própria marca dele. Ficou assim super famosa. É uma marca usada em salões de cabeleireiros das estrelas, né? De pessoas assim com alto nível financeiro. É uma marca muito luxuosa. E hoje eu trago para vocês, né, a resenha dessa linha para vocês verem como ficou no meu cabelo, para ver se vale a pena investir nessa linha assim tão luxuosa e tão cara, né? Já lavei o meu cabelo com shampoo, tá? Vou mostrar aqui para vocês. Ele é um shampoo hidratante. Olha aqui. O meu cabelo não fica embaraçado. Eu gostei muito do shampoo e não deixa os fios embaraçados. E eu gosto de shampoo assim, que limpa e deixa os meus fios macios sem estar embaraçado. Vou mostrar para vocês como que é o shampoo. É um shampoo perolado, tá? Mas ele tem uma certa cremosidade. E a fragrância da linha é uma fragrância cítrica da linha toda, inclusive da marca toda, tá? Eu não tenho todos os produtos da marca, eu tenho três linhas e as três têm a mesma fragrância, uma fragrância cítrica suave, que também não dura muito no cabelo, tá? Mas é uma fragrância bem gostosa. É assim, se você tiver uma linha do Oribe, não se preocupe que o cheiro é tudo igual. Pelo menos os três das três linhas que eu tenho, a fragrância são iguais. Essa linha Brilliance e Shine, ela não tem máscara, tá? Ela tem um condicionador. Geralmente, quando a linha não tem uma máscara e sim um condicionador, o condicionador ele é bem potente, tá? Ele entra realmente no lugar de uma máscara. E esse condicionador, ele repara os cabelos secos e danificados. Aqui, não sei se vocês conseguem ver, é uma mulher de costa. Esse aqui é os cabelos, é o cabelo da mulher, né? Eu acho muito, muito bonita as embalagens do Oribe. O condicionador, ele é assim, amarelinho, tá? E ele é bem potente. Olha aqui a textura dele, tá? Ele tem uma textura bem potente, uma textura grossa, textura bem bonita, com muita cremosidade. Vou começar aqui das pontas. Assim que você aplica o condicionador, você sente o seu cabelo extremamente macio, tá? O cabelo fica muito macio, você sente derreter. Assim que você aplica, eu sinto derreter o meu cabelo. Olha, o cabelo fica bem macio. Olha isso aqui. O cabelo tá super macio. A marca não fala quanto tempo você tem que deixar o condicionador no cabelo. A marca fala para você deixar alguns minutos e depois você enxágua. Eu vou deixar 5 minutos no meu cabelo, vou enxaguar e depois eu volto aqui com vocês. Já enxaguei o cabelo do condicionador. O cabelo tá bem desembaraçado, tá? O cabelo tá bem macio. É uma linha aí, o shampoo e o condicionador. Deixa o cabelo muito macio e gostoso ao toque. Assim que se aplica o condicionador, eu sinto o cabelo desmaiar, muita maciez. No enxágue também eu sinto meus fios desmaiar e muita maciez. Eu vou aplicar agora o primer, tá? Que é o primer da linha. Ele tem proteção térmica, tá? Não informa quanto que ele tem de proteção térmica, mas a marca fala que ele tem proteção térmica. Ele é um primer que ele vai ajudar no desembaraço dos fios, no selamento das cutículas. Ele protege os fios contra a quebra e também suaviza a porosidade, tá? Então, assim, ele não acaba com a porosidade, mas a marca fala que ele suaviza a porosidade e o ressecamento dos fios, tá? É de spray, tá? Fala que é a marca fala para você pulverizar no cabelo, mas eu não gosto. Eu gosto de aplicar, né, de passar nas mãos e aplicar nos fios. Essa quantidade aqui na metade do cabelo. E essa outra aqui na outra metade do meu cabelo. O cabelo já está extremamente macio, mas assim que você aplica o primer nos fios, você já sente mais maciez, você sente os seus fios selados, tá? Você já sente o selamento nos fios. Eu vou lá agora escovar meu cabelo, finalizar e volto aqui com vocês para vocês verem o resultado final. Acabei de escovar o cabelo, tá? E eu vim aqui para vocês verem o resultado dessa linha aqui do Oribe do meu cabelo antes de passar a chapinha, né? Como vocês sabem, eu finalizo com a chapinha, mas eu gostaria que vocês vissem o resultado antes de eu finalizar com a chapinha. Olha esse cabelo, tá?
Aqui, gente, eu tenho. Meu cabelo tá quebrado aqui já há um tempinho, tá? Isso aqui não é frizz, eu tô com esses cabelinhos quebrados, aí ele fica arrepiado aqui na frente, né? Mas é meus cabelos que infelizmente quebrou já tem um tempo já. Então, esse aqui é o resultado, tá? Antes de eu passar a chapinha, meu cabelo está super leve, macio, tá? E aqui, mais uma vez pra vocês verem. E agora eu vou lá finalizar com a chapinha e volto aqui pra vocês verem o resultado final, né? E dar as minhas conclusões finais sobre essa linha aqui do Oribians e Shine. Pronto, gente, cabelo finalizado depois de utilizar essa linha aqui luxuosa do Orib, a Brilliance e Shine. Ela é uma linha aí que ela promete maciez, fortalecimento, sedosidade, né, e brilho aos fios. Então, esse aqui, gente, é o resultado, tá? Depois que eu finalizei com a chapinha, olha esse cabelo, tá? Brilhoso, macio e muito leve. Pra vocês verem, mais uma vez... A primeira vez que eu usei essa linha, eu não gostei. O cabelo não ficou legal, tá? O meu cabelo, ele não ficou legal. Ele tava opaco, tava sem brilho. Eu falei, nossa, mas é uma linha aqui que fala que vai dar brilho aos fios. E eu não senti nenhum brilho no meu cabelo. Meu cabelo ficou muito opaco, feio. Aí eu fiquei, né, pensando. Às vezes, a gente usa uma linha no cabelo, só que o tratamento que a gente usou anteriormente, ele tá fazendo efeito. Então, você usa uma linha, talvez, que seja um pouco mais potente, pode dar um efeito rebote, ou pode não trazer o tratamento que realmente a linha promete para os fios. Aí, o que que eu fiz? Depois, eu utilizei umas outras linhas no meu cabelo e usei a linha Metal Detox. Na outra lavagem, eu utilizei essa linha aqui. E eu já senti a diferença. Eu falei, nossa, né? Deu uma diferença, assim, extraordinária. Nem parecia que era a linha que eu tinha usado. Meu cabelo ficou macio, sedoso, a finalização foi diferente. E eu comecei a fazer isso. Uma lavagem antes, eu uso a Metal Detox ou faço um detox capilar no meu cabelo, que eu vejo a diferença, que eu vejo essa linha brilhar, tá? Por isso que eu gosto de utilizar várias vezes um produto antes de trazer resenha. Porque se eu trouxesse resenha logo de cara, eu ia falar, não gostei dessa linha, essa linha não é boa. Ou se eu não tivesse, assim, tentado de outras formas utilizar ela, como eu tentei. Ela promete maciez, sedosidade, ela promete brilho e é esse o resultado. Compre tudo que ela promete. O meu cabelo está leve, ao mesmo tempo ele está macio, o cabelo está selado também. Se você utilizou o Orib, não sentiu um tratamento potente, faz um detox capilar antes de usar uma lavagem antes ou usa a linha Metal Detox, que talvez ela possa dar certo para você, você possa sentir o tratamento melhor da marca. Ela é uma marca premiada, que ganhou vários prêmios, é uma marca, assim, bem luxuosa e bem famosa, principalmente nos Estados Unidos. O shampoo deixa o cabelo, assim, muito macio, desembaraçado, não deixa o cabelo rígido, tá? O condicionador, que para mim é uma máscara, que dá um tratamento super potente para os fios, deixa o cabelo desmaiado na aplicação, no enxágue, dá maciez. E o leave-in, né, que é um primer, que ele sela realmente os fios, você sente o cabelo selado, o cabelo macio e facilita demais na escovação. Deixa o cabelo muito bem escovado, ele escova muito rápido, meu cabelo tá com a raiz gigantesca e eu consigo escovar meu cabelo muito rápido assim com essa linha, com a ajuda do primer, tá? Pra finalizar, eu vou utilizar esse óleo aqui também, que é da Orib, que é da linha Gold Lust, tá? Eu só tenho esse óleo aqui da marca. E vou passar um pouco aqui nos meus fios. Apesar que eu acho que realmente não precisa. O cabelo tá brilhoso, ele tá alinhado. Mas mesmo assim, eu gosto sempre de finalizar com óleo. Vou passar bem pouco, tá? Vou passar essa quantidade aqui. Pronto, gente. Finalizei com óleo. E aqui é o resultado pra vocês verem, né? O óleo, ele sempre deixa o cabelo mais bonito, mais alinhado. Eu gostei muito dessa linha, ela dá muito embelezamento, deu muito embelezamento aos meus fios. É como eu falei, a primeira vez que eu utilizei, eu não gostei nada dessa linha, de jeito nenhum. Achei meu cabelo opaco, sem brilho, sem balanço, porque ele estava também com efeito de tratamentos anteriores. Então, às vezes, acontece da gente tá aí com tratamentos, com efeito do tratamento ainda anterior e acaba dando um efeito rebote no cabelo. Então, a gente sempre tem que dar uma nova chance para as linhas, ainda mais quando você paga caro, né? Uma linha tão cara quanto o Orib, vai dando uma nova chance, vai vendo uma nova forma de você utilizar.
quando um produto não der certo para vocês. Esse foi meu vídeo de hoje, tá? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Qualquer dúvida, qualquer pergunta, vocês me falam aí nos comentários. Então, até o próximo vídeo. Tchau!